treinador sai da equipe, mas eu vou para a Alemanha. Então, eu acho que é o retrocesso, inicia tudo novamente. E aí vocês podem virar para mim e perguntar: ah, mas quando você entrou, as coisas deram certo? Deram certo porque era um mata-mata, era mais jogo a jogo, nós não tínhamos uma continuidade de jogos num campeonato tão longo como é o brasileiro. Eu acho que quando se mantém o treinador, é lógico, tem que ver o trabalho, sem dúvida nenhuma, né? Se as coisas estão andando, eu entendo que quando algumas peças não estão bem, algum erro acontece individualmente, isso é erro do individual, é erro do próprio jogador, das circunstâncias, isso é individual. Quando a equipe nunca joga bem, sempre joga mal, isso já é problema do treinador. Esse é meu ponto de vista. Então eu acho que a equipe do Agel vem jogando bem, o Internacional vem jogando bem. Eu acho que a cobrança é inerente aos resultados, mas eu acho que eu olho com tristeza isso. Eu olho com tristeza porque eu, como sempre disse, eu sou um treinador de projetos. Eu, quando entrei aqui, eu entrei com um projeto de 2 anos e não vinha com cobrança nenhuma de ganhar nada, mas vinha com cobrança de preparar a equipe para o ano que vem, manter-se esse ano na primeira divisão. Conseguimos 2 títulos, não sei se vocês sabem, eu estou fazendo 100 dias aqui. Né? Hoje. Vocês não sabem, né? Tá vendo? Vocês estão desatentos? Chorei com vocês. E hoje, com 100 dias de clube, 2 títulos, eu acho que nós estamos num momento que precisamos de melhorias, e as melhorias têm acontecido em termos de contratações. O clube tem tentado, dentro das circunstâncias do bolso, do mercado, que nós podemos também, não é, a gente não está mergulhado em dinheiro aí, como tem grandes clubes aí, com orçamentos enormes, já falamos também disso outra vez. O fato é que as coisas elas tendem a recair sobre o treinador muitas vezes. Mas eu acho que isso está mudando, viu? Está mudando, cada vez menos os grandes homens, os tomadores de decisões estão vendo que muitas vezes o trabalho feito pelos treinadores, ele não está sendo correspondido algumas vezes. Então eu acho que as coisas elas estão cada vez mudando mais, cada vez dando mais segurança para o próprio treinador, para o desenvolvimento do trabalho, as coisas acontecendo. E nós estamos num momento também que precisamos de estabilidade, precisamos buscar a nossa estabilidade emocional, que é um ponto também que tem dificultado bastante as nossas ações em campo.